Coffee. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Coffee. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Coffee. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Coffee. Ó Senhor,
eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor,
e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear, para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear, para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear, para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei.
salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear, para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear, para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear, para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos.
Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor,
e esperar a sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra.
E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto, e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também, antes do cair da noite, me antecipei
para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz,
conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto, e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os teus estatutos. E a ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a ti, Senhor, e esperar a sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a tua benignidade, e conforme o teu juízo faz-me viver.
E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da tua lei, Senhor. Mas tu, Senhor, estás perto e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os Seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cof. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor.
Mas tu, Senhor, estás perto e os teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre. Cofe. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cofe. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto e os Teus mandamentos, que são a verdade. E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que Tu os fundastes para sempre. Cofe. Ó Senhor, eu clamei a Ti de todo o meu coração. Escuta-me, Senhor, e eu guardarei todos os Teus estatutos. E a Ti, Senhor, eu invocarei. Salva-me, e eu guardarei todos os Seus testemunhos. Acordei muito cedo antes do clarear para clamar a Ti, Senhor, e esperar a Sua palavra. E também antes do cair da noite me antecipei para meditar em Tua palavra, Senhor. Ouve, meu Deus, a minha voz, conforme a Tua benignidade, e conforme o Teu juízo faz-me viver. E aqueles que seguem os malvados, os maus, eles se afastam da Tua lei, Senhor. Mas Tu, Senhor, estás perto e os Teus mandamentos, que são a verdade.
E desde a antiguidade, e sempre eu soube, Senhor, que os seus testemunhos, que tu os fundastes para sempre,